Traz água pra mim, né? Meu carregador. Traz água pra mim, água. Tá o carregador também. Gabriel do FTS, salve Gabriel! Salve meu nobre! Começando a terceira live aqui, cara, do dia de hoje. Pra recompensar aí o que ficou parado aí. Me deixa cansado, velho.
vídeo, velho. Aí, velho. Nossa, velho, pegou, mano. Caramba, velho. Brincadeira, velho.
velho. Os caras é bragolino, assim. Doente. Ah, não, tá aí no quarto. O cara que boneco da bola que não tem nada a ver, pô. BLE! Salve, BLE! Herbert Santos, cara, boa noite. Você sabe me falar se mídia digital PES 19 é confiável? Sim, pô, certeza. Qual é a tua plataforma? PC Game, hein? Se for PC Game, velho, é, velho. Tu é muito ruim, jogo mais que tu. Caraca, velho, se a gente pudesse jogar contra, né? Caraca, mano.
amor de Deus. Não bora não, pô. Nossa Maria, velho. Caramba, velho. Ai! 2x2, galera! 2x2! 2x2, França e Barcelona, amigo! Pra quem achou que Sidney Barros ia perder, amigo! É, amigo! Falou a boca, hein? É, quem achou que ia perder já era, hein? E aí, galerinha que tá achando que ia perder? Pega mais água ali, pão. Pega a aguinha gelada aqui, porque tem uns inscritos aqui que achou que ia perder, velho. Eita, foi uma pena, né? Quem sabe na próxima, vou perder agora. Essa não deu não, hein? No iniciante é fácil. Bebe a aguinha para o nosso amigo BL4Z3, ó, para você aí, ó. Um gole d'água. Achou que ia perder, não foi? Cabeçada bonita, hein? Caramba, perdi esse gol aí, velho. Defesaça desse goleiro. Joguei em cima dele, velho. Lucas Batista tá jogando online, né? Isso, Lucas, é isso aí, Lucas. Ah, o Lucas é ligado, velho. É isso aí, Lucas. É online, cara. Online, online. Escolheu o time aqui, Lucas. Diz aí, Lucas, seu time aí do BR, bota aqui em tua homenagem. Diz aí o time aí, Lucas.
Temos três times BR aqui, ó. São Paulo, Flamengo ou Palmeiras? Qual que tu quer? Gildásio Viana, boa noite, Gildásio. E aí, Lucas? PSG? Conectados? Tem não PSG não conectado. Isso aqui ainda é demo. Quando sair o jogo original, a gente joga com PSG. Uma dúvida. Eu comprei o PES 2019. Eu já posso baixar ou só depois do lançamento? Depois do lançamento, Gildásio. Qual é a tua plataforma? É PC? Se for PC, só no dia do lançamento. Valeu, Lucas. Vou colocar aqui o São Paulo aqui, velho. Curitiba nem Paraná, BL. Tem não Paraná e BL. Tem não. Nem Curitiba nem Paraná. Essa aqui ainda é demo. O jogo vai lançar dia 30. Caraca, Lucas. Liverpool, é? Vou botar aqui, botar o Liverpool pro Lucas aqui. Deixa eu ver se eu consigo aqui, Lucas. Vamos botar aqui o Liverpool pro Lucas. Aí, Lucas, Liverpool. Droid, salve, Droid. Seja bem-vindo, mano, ao canal, velho. Joy Rodrigo. Salve, velho maluco. Hoje tomei um pau por um cara que joga muito. É, Joy, toda vez que tu toma pau, tu desiste, né? Bota Fortaleza ou Ceará. Que não, galera. Quando lançar hoje, só o do ONU vai dar pra jogar muito clube. Pra jogar muito clube. É isso aí. Verdade. Top Liverpool monstro, é. Esse Liverpool vai dar trabalho aí nos campeonatos, hein. My Clube, falei errado, eu falo do My Clube, não foi? Ah, o My Clube deve ser, vai ser massa esse ano, hein? Fã Clube, DR18, somos todos cabeçudos. A minha plataforma é PS4, não já saiu não, Gildásio, pra plataforma PS4 não? Vai lançar quando pra vocês? Tu já comprasse o jogo, o teu lançamento vai ser quando? Aí, o Jorge Rodrigues falou aí, eu sou o cabeçudo, ó. My Clube hoje em a partir das 0 horas, como assim, Lucas? Cristiano PES 2019, será que é Cris, velho? Será que é o velho Cristiano? Ah, o Cris é Cris ABC, né? Everything, all this is stars. I give you every single.
Tô livre. Caramba, você nem coloca essa bola, hein? Irmão, o cara escorregou, pô. Vai começar o jogão, né? Bola, vem aí. Não vai pegar não. Sidney, tô doido pra falar com pessoas contigo e eu, Jorge, nem fala, velho. Ô, velho, vai, boneco. Tem que ir, mano. Vai jogar sim, Jorge. Assim que sair os jogos aí, a gente vai fazer umas lives aí. Qual sua plataforma? PC, Lucas. PC Gamer. Como viu?
Entrando, Jorge, entrando, mano. O jogo tá pegado, velho. Aí, ó. Marcelo Silva, salve meu nobre. Deu pausa, velho. Hoje peguei um cara duro, perdi de 5 a 0. Ele tem o mesmo estilo de jogo que o meu. Sabe segurar bem a bola. Fiz duas partidas com ele. Tomou uma sapecada, Joás? É isso aí, velho. Vai tomar muita sapecada ainda, viu? Eu não consigo levantar a bola, velho. Duas vezes que eu não consigo levantar a bola. Aí, pô, o boneco se sai da bola, pelo amor de Deus, pô. Você bota o gramado molhado chovendo, pai. A bola não corre não, velho. Mané é o nome de Mané. Mané, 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 Mané.
Marcos Oliver. E aí, Marcos? Salve, meu nobre. Se tiver empate, tem pênalti ou prorrogação, caso você deixou. Na demo não tem não. Droid. Tem não, Droid. Nessa demo aqui não tem não, essa opção não, mas é só uma demo mesmo, uma demonstração aqui. Pra gente testar alguns times, né? Viva, de primeira, mano. Bora, fi. Corre. É, chutão lá pra dentro, filho. Chutão pra ver se faz alguma coisa. Barcelona tá apagada, hein? Nossa senhora, velho. Esse é o link, velho. Que é isso, Jorge? Dá pra não molhar. Pau, fio, pau.
Alex, fica olhando, pô, ele não vai na bola. Pelo amor de Deus, mano. Tá quantos jogos sem perder? Essa é a terceira partida de hoje à noite, né? Jogamos muito hoje. Foram três lives com essa, velho. Nessa daqui da noite agora, empatei uma e venci uma. Aí eu vou te convidar, né? Deixa aí. Eu vou te convidar pra jogar. Mesmo a próxima, vamos lá.
Caramba, velho! Que falha dessa zaga! Você tá sozinho, povo! Sozinho, pô, livre! Nossa, porra! Bem demora da porra! Que demora! Vem, vem! Tá dançando o jogo, pô. Ele foi e voltou, de rapariga no dedo.
Pausa de novo, amigos. Pausa de novo. Antônio Júlio, fala, Antônio. Boa noite, mano. Será que ele vai derrubar a partida, velho? Que achou do PES 2019? A demo tá boa, né, pô? Vamos ver o jogo, né? Essa é a demo, é, Antônio, ainda demo. Pra PC só vai sair no dia 30. Caramba, é meia hora pra tocar, pô. Nossa, velho, o jogador morreu.
Acho que é do próprio jogo, velho. Dá condições a um time melhor pra. Ih, tô querendo tocar, pô. Meu Deus, velho. Caraca, mano. Meu Deus. Putz, grilo, velho. Ah, o cara vem lá de baixo, pô. Ah, uma porra. Esse gosta de dar pausa, né? Aff, Maria, velho. Acabou, né? Aí acabou, sei lá. Não vou ganhar mais, cara. Dudu, e aí, mano? Salve, Dudu. Morto esse moleque, velho. Morreu. Caraca, velho, mano. A bola que é isso, bola. Valeu, Dudu. Caramba, essa bola foi bronca, hein? São Paulo ganhou a Argentina, amigo.
Slums, mama, I'm broke, I ain't even rich. It's not about the money, but really how you think. Really gotta get it, homie, time don't wait. You gave it to your hands, do what it takes. Do what it's all you, it's all you. At the end of the day, it's all you. Said it once before, you bounce back before. Young kid with the juice, how about some more? That's no lie, I've been wondering what my purpose is at night. As soon as I go, the answers is nothing but love. Tell everybody I'ma go wild, wild, wild. That's for the night. How about right now for the night? Oh yeah, we getting now, we acting wild. Save you, lose yourself and be a slave to the game. Lose yourself to gain and the fame. Lose yourself to all the money that you make. Lose yourself to all the people that you hate. Choose the bed you make, prepare to lay. I'm still the guy that's trying to pave the way. Still divided by the love and hate. Cruise for the city just to think about life. Yeah, it's been a minute, I had to really dig deep. No self-doubt, can make it think twice. Give it my all so there's some kind of light. Live through the darkness and live through the pain. Tell you these things that I hope you relate to. Nothing but love that crave. True, yeah, nothing but love that crave. True, that's your life. Wondering what my purpose is at night. As soon as I go, the answers is nothing but love. Tell everybody I'ma go wild, wild, wild. That's for the night. How about right now for the night? Oh yeah, we getting now, we acting wild. Oh yeah, we getting now, we acting wild. Salve, Arthur! Olha o Mita aí, o Arthur aí na live aí, galera. Passem lá no canal do Arthur Tortor Game, velho. Canal top de linha, velho. Cara, é mito. Mito na live lá, mano. Valeu, Arthur.
França, o cara tá batendo, velho. Com a França tá de brincadeira, mano. Salve, Arthur! Bora! Errou, velho! Qual a hora que vai lançar o PES? Diz aí, Arthur, tudo tá por dentro aí. Tentei parear com você umas duas vezes aqui. Foi, Arthur? Nem sabia, velho. Foi mesmo, velho. Caramba, cadê um correr por trás, velho? É mesmo que ganha na lota, Arthur. Você acertar isso, hein? Ixi, já era, velho. Ontem eu joguei três seguidas com... Como é que tu fizesse, Arthur? Pra jogar. Apertou, foi, colocou alguma conexão lá. Tentei hoje fazer isso com ele, mas não conseguimos não. Nós tentou conectar hoje, mas não deu não, velho. A gente tentou duas vezes, eu acho. Uma doida pra se enfrentar, hein? Eu ia pegar de surpresa, foi, Arthur. Caraca, acertou, é esperto, hein? Tu lembra, Arthur, uma vez que tu tava fazendo a live? Do nada a gente se enfrentou e tu. Olha quem eu peguei. Até hoje eu me lembro daqui, velho. Meu amigo, eu tava jogando contra a França, mano. Nós coloca nível 4 de auxílio. Só isso? Ele mandou botar aqui nível semelhante também. E sem restrições embaixo. Pô, velho, olha, ele colocou lá é nível semelhante, velho. Caraca, mano, ia ser um golaço dele, hein? Ia ser um golaço. Eu nem pulei com a barreira, velho. Tem que lutar, hein, pra ganhar com o Flamengo aqui. Mas vamos lá, vamos lá. Sobe! Fica aí, fica aí. Demais, velho. Deixa, juiz, deixa, mano. Deixa que eu entro. Caramba, mano. O juiz atrapalhou, pô. Se fosse pegar, não dava. Vai correr só a porra, mano.
É muita diferença de time. É muita, pô. Flamengo contra a França, velho. Oh. Deu pau, velho. Termina aí, nós 30. Beleza, Arthur. Deixa acabar essa. Conexão nível 4, é? Caria, mano. Levou esse gol. Aí, pô. É branca, pô. Aí. Caramba. Ia de fazer aqui, pô. Muita, pô. Aí. Olha a velocidade do jogador, pô. Tá feio, velho. Tá feio. Tá feio, mano. Tá feio fazendo isso. Feio é um perigo. Tá feio. Salate, fala Salate. Eita, que porcaria, velho. Diferença de time, pô. Muita, pô. Mas deixa essa bola bater no chão e botar pra dentro, velho. Fica ali, pô, não vai pra cima. Como é que pode um negócio desse? Me diz.
Já era. Não, a corrida pega não, filho. Não. Não, não, filho. Monstro. Não é vergonha não, véi. Não é vergonha, pô. Ei, pô. Cara, se eu boto essa bola. Será que é? Caramba. Qual o teu zap, mano? Vou botar aí agora, Arthur. Tá aí, Arthur. Manda mensagem pra mim lá. Bora lá, Arthur. Vamos parear. Manda lá a tua mensagem, Arthur. Já vai deixando no jeito. Beleza, Arthur. Vou deixar lá. Nível 4, né?
Aí, Arthur. Restrição de conexão 4. Nível de passe sem restrição. Eita porra, cadê tu? Não tem o teu número. Não tem mais teu número não, Arthur. Manda aí o teu número aí pra anotar aqui. Pegar a caneta aqui. Manda teu número aí, Arthur. Não tá aparecendo tu na minha agenda não, pô. Manda lá, Arthur. Manda o número aí. Não tô conseguindo achar tu na minha agenda não. Eduardo, você tem quantos anos? Quem, eu ou Arthur? Eu tenho 36. Manda aí, Arthur, teu número. Ok. 21 9 87 84 4196. Vamos lá, Arthur! Eduardo Silva, valeu Eduardo.
Vai lá, tu faz os gols contra lá, mano. Tentando achar tu, galera, aqui na partida aqui, mas é muito difícil, véio. Eu acho muito difícil, velho. Tá difícil achar Arthur, viu? Se cair Arthur, eu tô aqui, eu vou com outro, viu? Por enquanto, nada para nada.
Achei um cara aqui, Arthur, agora. Vou continuar aqui a live, ainda desse. Deixa eu ir com esse cara aqui agora. Vai jogando aí essa. Velho. Thank you.
Puta merda, mano. Hoje os pedaços estão de 105. Espetacular os últimos 5. Ah, véio, pelo amor de Deus, já pegou essa bola, pô. Que demora, pô, pra esse boneco se orientar, pô. Mentira, velho. Mentira, mano. Ah!
Ele é monstro. Joel, salve Joel! Seja bem-vindo ao canal, mano. Calma, guerreiro, calma. Mano, pô. Siri, mano, o L também vai tentar, hein? Tenta aí com ele. Termina agora essa. E aí, bora, terminou agora.
devil just knock on my door. Why did these keep tripping every time I have a vision? They be closing the door. Why did these women stand next to the with money and hope that they get on the blogs? Why does my mama keep crying and hoping that I'm the one that can get inside the slums? Mama, I'm broke, I ain't even rich. It's not about the money, but really how you think. Really gotta get homie, time don't wait. Can you give it to your hands? Do what it takes. Do what it's all you. It's all you. At the end of the day, it's all you. Said it once before, you bounce back and forth. Young kid with the juice, how about some more? That's no lie, I've been wondering what my purpose is at night. As soon as I go, the answer is nothing but love. Tell everybody I'ma go wild, wild, wild west for the night. How about right now for the night? Oh yeah, we getting now, we acting wild. Save you, lose yourself and be a slave to the game. Lose yourself to gain and the fame. Lose yourself to all the money that you make. Lose yourself to all the people that you hate. Choose the bed you make, prepare to lay. I'm still the guy that's trying to pave away. Still divided by the love and hate. Como esqueci de trocar o time de novo, mano. Puta canal do game, salve canal do game. Vai com tro... Esqueci de trocar, pô, o time, velho. Na próxima eu vou com Barça. Deixa eu acabar essa. Vamos, Flamengo, é. Para, para ganhar para a França é bom, vamos.
irmão! Caraca, velho! Não, velho. Muito diferente do que. Passa aí, velho. Incrível, pô, incrível. Igual para igual com o Flamengo da França, ah, tem que ser bom, hein? Um chute para cada lado, velho.
velocidade do boneco. É muito rápido, pô. Cruza. A gameplay está igual a demo. Já jogou já, foi? Tu já jogou, Joana, a demo, a gameplay já? Vai da plataforma aí. Incomparável. Não tem como comparar dois times desse campeão. Ô, velho. Aí. Pensar pro jogo. Doido, velho, dá doido. Terminando aí, Arthur? Terminando aqui também. Thank you.
Bora tu, bora tu. Bora pra saideira. Thank you.
closing the door. Why did these women stand next to the with money and hope that they get on the blocks? Why does my mama keep crying and hoping that I'm the one that can get inside the slums? Mama, I'm broke, I ain't even rich. It's not about the money, but really how you think. Really gotta get homie, time don't wait. He gave it to your hands, do what it takes. Do what it's all you, it's all you. At the end of the day, it's all you. Said it once before, you bounced back before. Young kid with a juice, how about some more? That's no lie, I've been wondering what my purpose is at night. As soon as I go, the answers is nothing but love. Tell everybody I'ma go wild, wild, wild. Ask for the night. How about right now for the night? Oh, yeah, we getting now. We acting wild, huh? Oh, yeah, we getting now. We acting wild, huh? I give my everything, oh, this is a start. I give you every single thing. I give my heart. Oh, yeah, we getting now. We acting wild, huh? Oh, yeah, we getting now. We acting wild, huh? Slave to the game, lose yourself to gain and the fame, lose yourself to all the money that you make, lose yourself to all the people that you hate, choose the bed you make, prepare to lay. I'm still the guy that's trying to pave the way, still divided by the love and hate, cruise for the city just to think of our life. Yeah, it's been a minute, I had to really dig deep. No self-doubt, can make you think twice, giving my all so there's some kind of light. Live through the darkness and live through the pain, tell you these things that I hope you relate. Two, nothing but love that I crave, two, yeah, nothing but love that I crave, two, that's no lie. Wondering what my purpose is at night. As soon as I go, the answers is nothing but love. Tell everybody I'ma go wild, wild, wild. Ask for the night. How about right now for the night? Oh, yeah, we getting now. We acting wild. E agora sim, Isaac Barros, salve Isaac Barros, peguei o Hélio, ó, agora vai, hein, Hélio, garoto, Hélio, tamo aí, Hélio, tentamos até conectar aí, agora foi, viu? Bora lá, Hélio, tua chance de me bater, velho, tua chance de me bater agora, viu? Bora lá, bora lá. E agora, Hélio?
Vou sem dó, é isso aí. Bota pra quebrar, ele. Bota pra quebrar, mano. Dá boquinha a mim não, velho. Se tu der boquinha, tu vai ver, véio. Tu não queria jogar contra mim? Bora lá, nosso garoto Hélio! Já deu pausa, amigo. Já deu a primeira pausa. Valeu, Afonso! Valeu, mano! O que ele tem? Botou a bola pra fora de novo, mano! Caraca, velho! Cruzava aí. Sou livre, velho. Livre. Boa, Soares. A cara, velho. Thank you.
Isso, juiz. Deixei um like aí, parceiro. Valeu, Isaac. Não, velho, não tem como assim jogar assim, velho. Porra! Que pariu, velho. Que golaço, velho! Que golaço, mano! Pagou o ingresso! Que golaço! Olha! É muito gol perdido, mano. É muito gol perdido, porra.
Porra, velho. A bola, porra. Toma, porra! Pô, para, pô. Isso aí foda o jogo, pô. Porra, meu irmão. Vamos, porra. Que pariu, velho. Porra, tem hora que nada a ver, velho. A bola para ali, pô, no jogo. Meu Deus do céu! Meu Deus do céu! É muito gol perdido, pô. Ó! Pegou, velho. Brincadeira comigo. Aí, pô. Que é isso, pô? Ah, fala porra, virada.
Caraca, velho. Acabou-se, acabou-se, ele, acabou-se, acabou-se, acabou-se de virada. Acabou-se. Velho, o cara mancando, mano. Olha lá, o Di Maria machucou. Acabou-se pro nosso amigo Edgar. Valeu, Hélio, valeu, mano, tamo junto, pô. A F Gameplay, vou nesse abraço, galera, valeu, mano. Salve, velho, salve, valeu.
Meu irmão, levou uma sorte fazer esse gol aí. Sidney, chama o Afonso pra entrar no nosso grupo. Chama ele, mano, velho. Eu nem vi, pô. Meu celular tinha caído aqui, pô. Nós tava tentando, Cris,
Eu, ele e Arthur, direto. Eu e ele e Arthur apertavam na mesma hora, nós três lá. Até cair. Aí quando veio, caiu eu e Hélio. Ele abriu 2-0. Depois eu mudei a formação, empatei, virei para 3-2 e pro final fechei o caixão e lacrei. 4-2. Tá pensando que aqui é os gringuinhos, Hélio? É cacete, Hélio. Abriu 2-0, foi filhote. É só mudar a formação, bicho. E espalhar os caras. O Afonso é famoso, é? Fica com raiva não, Hélio. Tamo junto, mano. Que é isso, mano, velho? Relaxa, perereca. Relaxa essa perereca. Viu lá, Jorge? Viu lá, Jorge? É cacete, Jorge. Tem boquinha não, filho. Galera do grupo aí é pau, filho. Ele tá jogando muito, pô. Mas vacilou ali. Ele viu mudando a formação ali. Ficou parado, pô. Se ele se ligasse. Você viu, Joyce? Aí eu e ele jogando. Foi pau, hein? Foi pau, foi cacete, velho. Abriu 2-0, agora a conexão, velho. Ficou parecendo sinal, não vou mentir não, velho. Parecendo sinal desde o começo do jogo, velho. Caraca, será que no grupo da gente vai ter muita latência, velho? Thank you.
PES, vamos lá. Vambora. Valeu, Arthur, valeu. Valeu, Arthur! Eduardo Silva, voltei, Eduardo! Está pegando aqui, Eduardo! Batendo no Mito Hélio aí, um jogaço aí, amigo! Abriu 2-0 aí e não soube administrar o placar não, velho! Tive problemas com minha internet, foi que houve. Caiu, foi. Sei ver se vou prender a bola, mas ainda não, vai. Quatro vitórias seguidas, Jorge.
E o primeiro tempo acaba, garoto. Cris CR10, salve, Cris. Seja bem-vindo no meu canal, mano. Se não for inscrito e gostar da live aí, mano, já se inscreve aí no canal. Deixa aquele like aí. Vamos, vamos que vamos. Amanhã você vai fazer live? Acho que sim. Hoje eu fiz três lives, velho. Três lives. Uma de manhã, uma tarde, uma noite. Talvez sim. Amanhã talvez eu faça uma. Amanhã acho que só uma mesmo. Tem que ver um horário. Eu vou deixar lá na programação de que hora vai ser essa live, velho. Caraca, velho. Nada, mano. Será que a partir de meia-noite já vai estar disponível para download? De quando? Dia 30? A PC só.
Dia 28 PS4, é? Eu acho que sim, velho. Eu acho que vai, né? Ou amanhã, não deram horário não? E é 28 PS4, então tá, né? Acho que tá, meia-noite hoje, né? Então tá, né? Por que você não faz uma série de Master League no PES 2019? No off? Tu fala no off? É melhor My Club não que é online. My Club, Eduardo. Eu acho mais legal fazer My Club, né? Que é no online. Não é pra comer, mano.
a slave to the game. Lose yourself to gain and the fame. Lose yourself to all the money that you make. Lose yourself to all the people that you hate. Choose the bed you make, prepare to lay. I'm still the guy that's trying to pave the way. Still divided by the love and hate. Cruise for the sea just to think about life. Yeah, it's been a minute, I had to really dig deep. No self-doubt, can make you think twice. Giving my whole soul to some kind of light. Live through the darkness and live through the pain. I tell you these things that I hope you relate. Pra mim os dois são legais, eu vou ver se eu faço isso aí. Queria também fazer uma live de divisões online lá, né? Aí, ué. Jogar a saideira, galera, agora. Vai encerrar a live. Arruma o fone, mano, que aqui tem um fone. Fabiano, arruma o fone, que aqui tem um fone, Fabiano. Quer que tem um fone? Tá ruim, é? Pra gente achar, hein? Vou colocar sem restrição aqui, senão não vou terminar a live hoje não. Agora vai, hein? Saideira, galera, saideira. Eduardo Silva, você joga no PS4 ou no PC? No PC, mano. PC Gamer.
Mas estamos aí pra debater sobre o jogo aí, pô. Dependendo da plataforma, a gente dá uma ideia aí. PC Gamer. É, meu último jogo tá ruim de achar, hein? Chegou, galera. Só não chegou. Saideira, galera, saideira. Eu também já tô com sono. É, velho, joguei fiz três lives hoje, pô. Três lives no mínimo, acho que cada uma teve 3 horas, velho, de live. Recompensar o que eu passei um bom tempo sem fazer live aí. Vou ver se amanhã eu faço uma, depois outra, todos os dias pelo menos soltar uma, né? Bora lá para o último jogo, saideira.
pô. Tem pra estufar a rede, pô. Aí, pô. Alô, boa noite pra você. Valeu, Eduardo. Valeu, mano. Tamo junto, velho. Obrigado você aí por acompanhar a live também aí, velho. Amanhã eu tô aí de novo. Beleza, Eduardo. Valeu, Eduardo. Golaço de Griezmann.
God.
Boa, galera. Valeu, mano. Valeu. There's nothing but love. Tell everybody I'ma go wild, wild, wild. Ask for the night.